Eu entrei um pouquinho antes só para testar. <laughs> que tá indo tudo bem? Vocês conseguem me ouvir? Só vou confirmar aqui. Hey guys. Só vou confirmar uma coisinha aqui. Deixa eu ver. Se tá ao vivo. Vocês conseguem me ouvir? Yeah? Everything good? All right. Awesome. Awesome, awesome. Okay, guys. Hoje, vamos fazer uma revisão geral dos tempos verbais principais. Mas antes de começar, eu queria saber como que vocês estão, como que vão as coisas no Brasil ou eu sei que tem pessoas no mundo inteiro, é que como que vocês estão? Ficando meio em casa. Eu sei que tem algumas pessoas que ainda estão trabalhando. O que é maior dificuldade? O okay, que você está aprendendo neste momento? O que está acontecendo com vocês? Aqui eu acho que a gente vai por fases, né? Tem fase que a gente, ah, tô bem, tô bem, já me adaptei. Em outros momentos que a gente fica, pelo amor de Deus, <laughs> quando que vai voltar para o normal? Será que nunca vai voltar para o normal? Sabe? Uh, ah, legal, gente. Ok. Ah, Natália? Nossa, já são as quatro horas da tarde, Natália. Caramba. Aqui, eu estou aqui na Flórida, são as 10 horas da manhã. Uma hora de diferença. Home office. Working from home. Exactly. Every single day. Every single day. Triste por ser a última aula. Então, uh, é, pois é. Hoje é a última aula dessa, desse desafio, tá? mas a gente vai continuar, eu e Gavin, Javi, estamos sempre postando aulas no YouTube, Instagram, Facebook, eu tenho um, um canal no Telegram agora, se vocês querem entrar, que estamos sempre compartilhando informações, conteúdo para ajudar vocês, ok? Uh, e não sei se tem algumas pessoas novas por aqui, Deve ter, mas para vocês que não me conhecem, meu nome é Jackie, com IA no final, como que vocês estão vendo aqui, eu recebo muita mensagem para Jack, sem o IE. Mas meu nome tem IA no final, Jackie. Eu sou de Chicago, nos Estados Unidos. Então vocês vão perceber um sotaquezinho de vez em quando, principalmente com o, o som do vogal A e O. <laughs> mas. Uh, eu moro na Flórida agora, sou casada com brasileiro, morei quase uma década no Brasil e eu amo o Brasil, estou morrendo de saudade do Brasil, queria muito viajar, poder viajar agora, mas temos que fazer o que dá para fazer. Essa aula fica gravada sim, todas as aulas ficam gravadas. E segunda-feira, o Gavin, ele vai fazer uma aula, tá? Ele pulou essa última segunda porque era aniversário dele, mas na segunda que vem ele vai dar realmente a última aula ao vivo desse stay at home challenge e vocês sou participando sou assistindo também estão ajudando porque esse dinheiro que a gente recebe pela monetização do YouTube estamos doando para uma caridade que doa as coisas básicas e que ajuda as pessoas a uh, com dificuldades, principalmente neste momento. Então, vocês também estão ajudando. Vocês estão fazendo uma coisa legal durante essa quarentena. E só ficando aqui assistindo o vídeo. Estão ajudando outras pessoas, ok? Ah, mas, vamos começar, gente? Essa tela aqui, deixa eu ver aqui. Onde estou compartilhando minha tela. Dá para enxergar, eu posso deixar maior, se for melhor para vocês. Tá, aqui é menor. Aqui é maior, eu acho que é maior fica um pouco mais fácil de enxergar, né? Ok, vou deixar assim mesmo. Eu vou ficar menorzinha aqui no canto. <laughs> ok. Nessa aula, vamos fazer uma revisão, não de tudo, porque uma revisão de tudo seria uma aula de 10 horas. Mas vamos fazer uma revisão geral dos principais tempos verbais, ok? E aqui eu tenho uma lista dos nove principais tempo, tempos verbais, ok? Tem, tem mais tempos verbais que isso, mas não são tão usados, tá? Então, vamos focar no present, past, future e os perfect tenses, ok? A gente vai fazer uma revisão geral para que vocês estão se sentindo bem melhor e os materiais, uh, se vocês estão na lista recebendo os, os e-mails, também na descrição tem os links para vocês receberem Materiais. E eu acho que o material, principalmente para essa aula, é, é um recurso muito bom. Cada vez que vocês estão precisando criar uma frase, uma frase afirmativa, negativa, uma pergunta, vocês podem usar esse material como um recurso para saber que você está realmente criando a frase corretamente. Ok? Então vamos começar primeiro com o Present Simple. O Present Simple Usamos igual vocês usem o present simple no português para falar sobre sua rotina, o que você faz normalmente e fatos gerais, tá? Uh, sei lá, pássaros voam, peixes nadam, essas coisas, fatos gerais a gente usa o, o present simple, ok? Com o verbo be, ok? É muito simples. Você tem seu sujeito, né? O, e você conjuga o verbo be. I am, he, she, it is, you, we, they are. Ok? Quando você quer fazer a frase negativa, em português, vocês simplesmente usam não, né? Eu não sou. Ele não é. Vocês não são. Mas em inglês, a gente vai colocar essa palavrinha not no final. Ok? I am not. You are not. He is not. They are not, mas muitas vezes usamos uma contração, tá? Então a gente fala: He isn't. They aren't, ok? Então aqui tem esses exemplos: aqui frase afirmativa, I am at home. Eu estou em casa, ou negativa, I'm not at work. Eu não estou no meu trabalho, ok? E com frases interrogativas. Você pode colocar uma pergunta, uma palavra de pergunta. Who significa quem? What o que? When onde? Uh, desculpa. When é quando. Uh, where onde? Which qual? Why por E how como? Ok? Uh, o material sim, vocês podem baixar. O link está na descrição e se vocês já receberam o e-mail com a notificação dessa aula, tem um botãozinho falando baixo o material aqui, vocês podem clicar, ok? Ah, tá, então com frases com o verbo be, você pode sim, é opcional, tá? Você simplesmente pode falar, are you Jackie? Mas muitas vezes a gente fala, how are you? Como você tá? Ok? Então você pode usar uma dessas palavras de perguntas. Por exemplo, eu quero saber onde você está Where are you? OK? Então, vocês é muito bom comparar o inglês e o português nesses casos, porque é muito parecido, mas vocês em português vocês falam onde você está, OK? Mas em inglês a gente não fala where you are. A gente fala where are you, OK? Então a gente coloca o sujeito no final. Tá? Então essas coisinhas são detalhes que fazem uma diferença muito grande. Na hora de comunicar. Então, o verbo be, simples, né? Com todos os outros verbos, tá? Frases afirmativas, a gente simplesmente tem o sujeito e o verbo, a gente conjuga o verbo. Normalmente, o verbo I live, I eat, I go, I have. Mas, se for o verbo da terceira pessoa singular, a gente coloca esse S no final. He eats. She lives. It has, ok. Com frases negativas e frases interrogativas, a gente tem que colocar um auxiliary verb. A gente tem que colocar do, ok? Do ou does. Com frases negativas ou perguntas, ok? Por exemplo, eu quero dizer que a Sally não gosta de chocolate. All right? So. A gente tem o sujeito. A gente não pode falar Sally no like. Isso seria errado. Infelizmente, seria fácil, né? A gente tem que colocar do ou does. Então, Sally, terceira pessoa singular, seria does, né? Sally does not like, ok? Ou a contração Sally doesn't like chocolate. Se fosse eu, se eu quero dizer eu não gosto de sushi, ok? Eu falaria I. Como que seria a conjugação de do com I? É I do ou I does? I do, né? I do. I do not. E a contração de do not, como que é? I don't. I don't like sushi. Ok? isso é uma diferença boa para anotar, porque em português vocês falam sushi. Sushi. Em inglês é sushi. Sushi. Essa primeira sílaba é a sílaba tônica quando a gente fala sushi em inglês, ok? E com frases interrogativas também. Você tem que ter esse do ou does, ok? Mas não com o verbo be, alright? Por exemplo, eu quero dizer: onde você mora? Onde você mora? Eu não posso falar where you live. Ok? Eu preciso colocar uma palavrinha. E o sujeito you, é you do ou you does? You do. Então seria where do you live? Where do you live? Onde você mora? Ok? E eu quero saber por que a Sally não gosta de chocolate? O que tem errado com essa mulher? Por quê? Porque é why e Sally terceira pessoa singular, né? Não seria Sally do, don't, Sally doesn't, né? Então why doesn't Sally like chocolate? Okay? Why doesn't Sally like chocolate? Okay? Então esses, uh, sei lá, estruturas, essas estruturas aqui são recursos muito bons para você. Se isso ainda é uma coisa nova para você, cada vez que você quer criar uma frase Interrogativa, negativa, afirmativa, utilize esse recurso para criar uma frase correta, ok? E uma coisa interessante: uh, temos os frequency adverbs, né? Esses adverbios de frequência, começando com never, que significa nunca, né? Se você nunca faz uma coisa, I never do anything, ok? E a gente vai aumentando, ok? Tem essa esse desenho aqui, é hardly ever, e é quase nunca, seldom, rarely, raramente, sometimes, às vezes, frequently, often, frequentemente, almost always, quase sempre, always, sempre. Então, vocês veem uh, em ordem, alright? Podemos usar esses frequency adverbs normalmente para descrever nossa rotina, que normalmente é o present simple, ok? Então, se eu quero dizer, eu nunca estou atrasada para a sala de aula, estou usando o verbo estar, né? Que em inglês é be. So I am never, ok? Vocês estão vendo onde eu coloquei esse frequency adverb? Never fica em cima. Oh, aqui eu consigo mostrar para vocês. Ai, que legal. Ok, aqui never fica depois do verbo be, certo? Mas, se eu estou usando outro verbo que não é o verbo be, onde que é? Onde que está a frequency adverb? Antes, ok? Então, eu quero dizer que o Paulo, Paulo raramente come carne vermelha, ok? Paul rarely, rarely eats red meat. Então, a, a posição desses frequency adverbs é importante. Quando estamos usando o verbo be, vai depois. I am never late for class. Ou I am always late for class. I am sometimes late for class. Ou antes do verbo, se não for o verbo be. Paul rarely eats red meat. Ok? Então, agora, eu quero fazer algumas perguntas para vocês. Ok? Vamos começar bem simples, tá? Eu vou mudar isso para deixar um pouquinho menor. Estou aprendendo a utilizar a tecnologia aqui. <laughs> ok, guys. Eu quero saber frase completa. What is your name? Ok. Então você vai começar. My name. Uma coisa bem simples, ok? A gente vai entrando, vai vai ficando mais difícil. Então, se você está achando isso muito difícil, calma aí, calma aí. Okay, so what is your name? What is your name? E muitas vezes a gente fala what's, what's, a contração. What's your name? What's your name? I love teaching English. Yes, I love it. <laughs> okay, my name is Daniela, my name is Lillian, my name is Leticia, my name is Rodrigo, my name is Elizabeth, Jorge, Gisele, Paulo, Rafaela. Great. My name is always Julia. Yes, it doesn't change. Very, very good. Excellent job. Okay. Next question. So, and nessa primeira pergunta, a gente estava usando o verbo be. What is? Agora eu quero dizer, quero saber. Where do you live? Where do you live? Uma coisa bem simples. Onde você mora? Francini, Amanda, Jacqueline. Okay. Johnny. Clementina, Wellington, all right, where do you live? Where do you? E fazemos perguntas, a gente usa esse connected speech. Where do you live? Where do you live? let where do you vira where, where, where do you? Where do you? Where do you? Okay, I live in Brazil. I live in Maranhão. Ótimo. I live in... Campinas, ai que legal, São Paulo, Layton, Utah, Indaituba, very good, Teresópolis, Madrid, ai que legal, Campo Grande, muito, muito bom, gente, acho que isso é fácil demais, fácil demais, né? Ok, what do you sometimes do on the weekends? Ok, nos fin finais de semana, Quero... o que é que você faz às vezes? No final de semana. What do you sometimes do on the weekends? What do you sometimes do on the weekends? Ah, que legal, tem gente que mora no Portugal, Japão, Canadá. Muito legal. Ok, Barcelona, France, meu Deus, gente, que grupo internacional que temos aqui. Muito legal isso. Ok, what do you sometimes do on the weekends? E lembrando, essa preposição on, Usamos com dias da semana, né? On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday. E também final de semana. E são os dias da semana. On Saturday, on Sunday, on the weekends. Porém, no inglês britânico, eles falam at weekend. Só so, para confundir as coisas. Ok. I play soccer on the weekends. Good. I sleep on the weekends. I spend time with my family. Very good. I practice my Thai on the weekends, okay? Uh, no new English Americano, a gente fala on the weekends, okay? The weekends. Sometimes I go to the beach. I sometimes watch movies, okay? I study English. I don't do ah uh, vamos mostrar essa aqui, porque isso é só um exemplo bom. Em In inglês não pode ter dupla negativa. Então se tiver a palavra not, você tem que usar A, a, a palavra positiva, afirmativa. Então, aqui seria I don't do anything. I don't do anything. Eu não faço nada. Okay. Very good. I sometimes go... Ah, vou mostrar aqui. Ai, gente. I work on the weekends. I sometimes watch YouTube on the weekends. Very good. I study English. I stay at home. Awesome. Eu vi uma aqui que eu queria mostrar para vocês para corrigir uma coisa do shopping, cadê? Ah, okay, here it is. Okay, I sometimes go shopping. Se você quer dizer fazer compras, é simplesmente go shopping, tá? You go fishing, é Pescar. Go shopping, go running. Você vai procurar. Se você quer dizer ir pro shopping, seria go to the shopping mall, okay? Ou simplesmente pode falar mall. Okay, or a shopping center. All right? Great job, you guys. Okay, next question here. What do you rarely... Rah, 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 remember, uh, dessa primeira aula The rá, né? What do you rarely eat for breakfast? What do you rarely eat for breakfast? Ok, coisa que você para café da manhã. I rarely eat... Meat for breakfast, for example. Eu raramente como carne. É, seria estranho comer. Ah, talvez um presunto, uma coisa assim. Mas carne mesmo, não. Okay, I rarely. So, what is something you rarely eat for breakfast? I rarely eat. Here we go. Good example. I rarely eat bacon. I rarely eat eggs. I rarely eat cereal for breakfast. I rarely eat bread. Ah, essa é boa. Como que vocês falariam essa palavra aqui no finalzinho? Muita gente fala wa waffles ou uma coisa assim. Mas é waffles, waffles. I rarely eat waffles. I rarely eat waffles. I oops. Uh. I rarely eat eggs. I rarely eat fish. Yeah, I've verdade, that you. I don't eat fish typically either. I eat bread with cheese and drink coffee. Very good. Excellent. Excellent, guys. Okay. Vamos continuando com o present continuous. Okay. Agora vou aumentar isso aqui. All right. Eu vou mostrar, ok, vou só tirar isso, ok. O present continuous é aqui. Usamos o present continuous, isso é muito parecido com o que vocês fazem no português, tá? Ok, está acontecendo, vocês têm o verbo estar, vocês conjugam esse verbo estar, e depois vocês usam o gerúndio, o verbo que termina com ando, ando ou indo, né? Em inglês, fazemos a mesma coisa. Então, isso é super, super simples. Eu adoro quando isso acontece. Quando é a mesma coisa em inglês e português, é simples para a gente entender, ok? Mas, uh, a gente não chama esse, esse verbo que termina com ing como gerúndio. O correto seria present participle. Mas, tanto faz. É mais importante entender que é o verbo mais ing. Então, com frases afirmativas, temos o sujeito, o verbo be, am, is, are, e o verbo que termina com ing. Por exemplo, right now, você pode falar: I am studying English. I am studying English. Se você não está estudando inglês, você simplesmente vai colocar o not antes desse gerúndio, ok? I am not. Studying English, ok? Aqui embaixo a gente tem The baby isn't sleeping, ok? Lembrando que a é contração de is not, a isn't e are not, a aren't, ok? Então, bem, bem simples. E com frases interrogativas, a gente tem aqui uh, os, as perguntas, as, as palavras para criar uma pergunta: Who, what, when, where, which, why, how. Verbo be, am, is, are, sujeito e o present participle, que é esse verbo que termina com ing. Eu quero saber o que você está fazendo. Eu não falo what you are doing. Isso seria a tradução da pé da letra do português. A gente tem que colocar esse sujeito entre o verbo be e esse verbo com ing no final. What are you doing? What are you doing? Ok? Então, e você pode responder falando I am e o verbo que termina com ing. Bem simples, né? Então, eu quero saber de vocês. What are you doing right now? What are you doing right now? Quero que vocês criem uma frase explicando o que você está fazendo agora. E esse What are you doing? What are you? vira What are you? What are you? Raramente a gente fala tão. How's Adam? And she ah, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Or what you doing? What you doing? Here we go. I'm making lunch and listening, listening. Thank you for também, Listening to you. Okay. And she simply listen to, listen to the radio. Listen to the birds. Listen to me. Listen to the music. Okay? I'm learning English with Jackie. They Yes, I'm watching this wonderful English class. Excellent. Thank you guys. I'm cooking. I'm cooking. Very good. Here we go. I'm whoops. I keep pressing the wrong one. I'm learning English with Jackie. I'm eating right now. I'm watching. Oh, thank you, Evie, That's so sweet. So here, uh, okay, I'm studying English. I'm in my bedroom watching the video and learning English. Excellent. Ah, here's a good one too. I'm taking notes about your class right now. Awesome. Great job, you guys. You guys are so smart. OK. Essa pergunta é um pouquinho mais difícil. What is happening in the world right now? Aqui você pode criar uma frase utilizando qualquer sujeito. Você não precisa falar I am. Você pode falar, tipo, people are, or doctors are, or okay for. Vocês podem ser criativos aqui. So, what is happening in the world right now? What is happening in the world right now? Muita coisa, né? I'm improving my English? Good. E neste mundo, o que está acontecendo no mundo, gente? Muita coisa, né? A lot of people are staying at home, right? doctors are working well it depends on the type of doctor some doctors are working a lot some doctors are not working that's the truth as well um, okay so what are you what's going on in the world you guys what is happening in the world right now doctors are getting crazy or they're going crazy with the coronavirus it could be yes the coronavirus is happening yes it's it is spreading, unfortunately. Uh, spreading, Uh-huh. Yes, it is spreading. People are staying at home. Okay? Staying at home. Ficando em casa seria stay at home. Yes, just like people. Uh, e a palavra people já é plural. Então você não precisa colocar esse, tá? People are staying at home. And so the atmosphere is more relaxed. Yeah, it's true. Isso é parte boa, né? o ambiente, atmosphere atmosfera está mais limpo, está mais relaxado agora. It's, it's raining in Piraíba right now. It's raining here too. It's raining here too. Very good. This is a great one. The scientists uh, com S no final, are looking for a vaccine for the coronavirus. Absolutely, absolutely. Doctors are working every single day. The world is going crazy. Uh, Por que o não não pode ser sozinho? Não sei exatamente qual é essa pergunta. People are dying. I know this stuff is sad. Ok, vamos, vamos mudar o assunto, né? Essas é meio triste tudo que está acontecendo. Ok, vamos continuar com o. Ah, não. Tem mais uma coisinha aqui. Ok. Agora a gente já praticou o present continuous, simples, né? Vou aumentar isso aqui para que fique mais fácil para vocês. Ok? Porém, tem algumas diferenças. Até agora, o present simple e o present continuous é muito tranquilo, né? Porque faz sentido. Em português, vocês falam igual. Mas tem alguns verbos em inglês que a gente chama de non-action verbs e state verbs. Que não pode usar no tempo verbal continuous, ok? Esses verbos como know, believe, smell, see, fear, admire, forget, remember, understand, etc. Esses verbos vocês não usa no tempo verbal continuous. Em português vocês fazem isso, mas em inglês não. Por exemplo. Uh, em português é até normal falar, nossa, eu não estou acreditando nisso. O verbo acreditar significa believe em inglês. Mas a gente não fala, I am not believing this. Porque a gente não usa o verbo believe com ing. A gente usa só no simple present ou simple past, ok? Ou uh, perfect também, o future. Mas não pode colocar ing no final. Se você quer dizer, eu acredito em extraterrestres, tá? Você falaria, I believe. I believe in aliens, ok? Ou se você quer fazer a, a, a frase negativa, I don't believe in aliens, né? você tem que colocar esse do not para fazer uma pergunta negativa, ok? Mas a gente não pode falar, I am believing, ok? Isso seria errado. Aqui, a gente tem Sally, ela sabe a resposta. Esse verbo, não, também é um non-action verb. Você sabe ou você não sabe. Mas isso faz sentido, porque em português, talvez até só o restaurante... Ah, você pode falar, estou sabendo, né? Isso você até pode falar em português. Mas em inglês, você não pode falar, I am knowing. Isso é errado. Então, you know or you don't know. Então, a Sally knows the answer ou Sally doesn't know the answer, Okay? Não existe she is knowing or is not knowing. Não existe, ok? E aqui o verbo to see. Eu posso perguntar, você está, está me vendo? Você está me vendo aqui? É até comum falar assim no português. Mas em inglês, o verbo see como ver, também você só usa no tempo verbal Uh, simples. Então você pode falar Do you see anything? Você vê alguma coisa? Ou I, você pode falar I see a bird. Okay, eu vejo um pássaro. I don't see anything. Eu não vejo nada. Não estou vendo nada. Porém, isso seria o correto. Usamos sim às vezes. se si com o gerum, uh, com ing informalmente, ok? informalmente se pode falar isso. mas também temos a expressão saying I'm seeing someone. isso significa que estou no começo do um namorado, de um namoro com alguém, ok? Eu vou dar mais exemplo. I could say Mary and John are seeing each other, ok? eles estão se conhecendo de forma romântica. Isso não significa que eles estão vendo o outro, ok? Eu posso. Mary, do you see John? Mary, você consegue ver? Você enxerga? Você consegue ver o John? Yes, I see John. Eu vejo ele. Mas se eu, quero, se eu estou falando, Mary is seeing John. Isso muda totalmente o significado da frase. Isso significa que ela está meio namorando ele, ok? Tem muito, muitos verbos que cai, encaixam nesse non-action or state of verbs. Então é importante tomar cuidado com isso. Se você quer dizer, nossa, eu não estou lembrando de seu nome. Em inglês, você não falaria I am not remembering. Não. Você só usa I don't remember. I don't remember your name. Ou I remember your name. Ok? Então isso é, é importante. Prestar atenção, porque tem muita coisa que você pode falar em português, que traduz perfeitamente no inglês, mas tem algumas coisas que não traduz perfeitamente, ok? Deixa eu ver aqui se tem confusão <laughs> nos comentários aqui. Ok, I believe in God, very good. I'm seeing someone. Ok, aqui, I'm seeing someone. É tipo, estou namorando, meio informalmente, ok? Aqui eu acredito em Deus. Perfeito, você não falaria I am believing. sou eu acredito, ok? porque quando meu amigo foi morar na Ásia? Alien. Ok, alien também. Mas é raro isso, sabe? Pelo menos aqui nos Estados Unidos, é, um estrangeiro você pode também chamar de alien mas não é muito usado. Eu acho que talvez no passado era mais usado, mas aqui é mais foreigner, okay? A foreigner or immigrant, ou uma coisa assim. Okay? Ah, boa dúvida aqui. Essa dúvida gostei. Okay? Auxiliary verb do. May I say or may I use do in an affirmative sentence? Sim, e isso dá ênfase, tá, na frase. Então, por exemplo, se alguém fala, Jackie, você não gosta de sushi? A pessoa, ah, I do like sushi. Eu, eu mesmo gosto de sushi, ok? Ou se você, só dá um ênfase. Mas normalmente a gente responde assim, quando uma pessoa meio questiona se a gente gosta ou não gosta, se a gente acredita ou não acredita, a gente fala assim do, Tipo para dizer mesmo, ok. Ah, isso é muito boa. Ok, oh, cadê? Uh, I'm loving. Ok, Rosângela, que bom que você fez essa pergunta. É errado se você tá fazendo um teste de proficiência, tá? Porém, no inglês, informal uh, usamos muito. I'm loving this. Movie, or I'm, I'm really liking this class. Usamos informalmente sim, tá? Porém, é errado gramaticamente usar like e love no uh, tempo verbal continuous. Então, se você está fazendo um teste de proficiência, uma coisa mais formal, é bom evitar, tá? Mas no inglês informal usamos sempre. I'm loving this song. I'm really liking my new job. Usamos muito, ok? Então, é uma. Isso é um caso em okay, que uma coisa errada vira correta por causa do uso. Tá bom? Ótimo, gente. Vamos continuando. Ok. Vamos com o past simple. O past simple. Ok, só so vou mudar o banner aqui. Ah. Uh, right. Só para colocar outra coisa. Ok. Vamos com o past simple. Então, o Javi fez uma aula incrível sobre o past simple, em que ele mostrou como que vocês conjugam, né? Verbos regulares, você adiciona ED. Irregulares tem uma lista enorme que vocês simplesmente têm que decorar. É assim. Mas, como que podemos fazer, criar frases afirmativas, negativas, interrogativas com o passado? Bem, bem simples. É muito parecido com o presente simples, tá? Temos o sujeito e o verbo be. Mas o verbo be é was ou were, né? Em inglês, é, uh, no presente, é am, is, are. Mas no passado, só tem dois: was, were. I was, he was, she was, it was, uh, you, we, they were. Ok? Então, se eu quero dizer eu estava em casa no passado, I was at home. Frases negativas, a gente simplesmente coloca a palavrinha mágica para criar uma frase negativa, not, né? I was not at home. You were not at home. E essa é a contração de was not a wasn't e were not a weren't. Então, se eu quero dizer você não estava no seu trabalho, you weren't at work. E com frases interrogativas também. Seguimos, tá? Who, what, when, where, which, why, how. Was, were e o sujeito, ok? Onde você estava ontem à noite? Hmm. Where were you last night, ok? Last night. Where were you last night? Where were you last night? Então, com o verbo be, eu acredito que é bem simples, mas é bom prestar atenção da posição do sujeito na frase, ok? Então, frases interrogativas. A gente coloca o sujeito depois, tá? A gente não fala where you were. Como que seria em português? Onde você estava. Em inglês, seria tipo, onde estava você. É a tradução. Da pé da letra é errada. Where were you last night? E com outros verbos, a gente tem o verbo e a gente conjuga no passado. Por exemplo, o verbo live é um verbo regular, né? Então, a gente simplesmente coloca de, porque esse verbo já termina com e. Eu quero dizer, eu morei ou morava no Brasil por quase 10 anos. I lived. I lived in Brazil for nearly 10 years. Okay? E para fazer a, a frase negativa, a gente coloca did not. Ok? Did é o passado do verbo do. Né? Mas você não vai conjugar esse outro verbo, ok? Se eu quero dizer, eu não morei, eu não morava no Brasil, eu falaria, I didn't live, ok? Eu deixaria. Eu vou escrever aqui. I didn't live in Brazil, ok? É, aqui eu deixei esse verbo sem conjugação, ok? Porque a gente só conjuga esse verbo aqui, Tá? E aqui o sujeito did not verb I didn't. Sally doesn't like chocolate. Oh, oh desculpa, isso é errado gente. <laughs> Sally didn't. Okay, ela não gostava. Sally didn't like chocolate. Okay, no passado. Talvez quando ela, when she was a child. Okay. E frases interrogativas eu quero saber onde você foi. Hoje de manhã. Onde você foi hoje de manhã? Where did you go this morning? Ok? Então, quando a gente tem esse auxiliar did ou didn't, o verbo que segue você não conjuga, tá? Você não falaria where did you went, uma coisa assim. Ou, ou Sally didn't like, isso seria errado, okay? Where did you go this morning? Ok? Então, agora vamos praticar. Eu want to where were you before this class? Where were you? Então aqui eu estou falando do verbo be, OK? Where were you before this class? Onde você estava antes dessa aula aqui? Before this class, I went to the grocery store. Grocery store. Eu vou escrever before this class. I went to the grocery Store. Perfeito. I went to the grocery store. Um, weren't e okay? Essa dúvida aqui. Weren't, weren't they? Weren't at home. Won't. Eh, são parecidos, mas são um pouco diferentes. Weren't, weren't, won't, won't. Para falar sobre o futuro. Okay. Excellent. Okay. I was taking a shower. Very good. Very good. Oops. Okay, before this class, I was in my bed. I was taking care of my dogs. I was sleeping. A lot of people were sleeping. That's great. Oh, I was at the sanctuary. Wow, how nice. I had breakfast before this class. I was cleaning my apartment. I was in I was working before my class. Here, I was working on, I was working on my research project before this class. Very good. I was I went to my garden. I was at home. I was working before this class. I was driving. I was at home. I was studying English. Excellent. Excellent. Okay. Um, deixa eu ver aqui. Whoops, perdi. Okay, agora eu quero saber: what were you not doing before this class? What were you not doing before this class? People okay, que não estava fazendo antes dessa aula? Maybe you were not. Exercising, maybe you were not uh, cleaning. Pode ser qualquer um. Estou para praticar, criando uma frase na forma negativa. Ah, go say I was singing. You say, boa. okay." So, what were you not doing? I was not. I was not. Uh, I was playing video games. Tem um atraso aqui no meu computador. I was. Deixa eu responder essa pergunta. Alguém falou mesquita? E professores dizendo que não é errado usar ing. Depende, tá? Igual que eu falei. Uh, tem alguns verbos que assim não pode mesmo. Por exemplo, no, believe, fear. Tem alguns verbos que realmente não usa. Tem outros verbos que o significado muda. Por exemplo, see. Si. Igual esse exemplo que eu dei. O verbo like e love não é correto, tá? Então, se você está fazendo um teste formal, não indico usar. Mas no inglês informal, usamos sim. Ok? Alright. I was not exercising. okay Very good. I was not wearing masks. Assim, ah, se você está na sua casa, não precisa, né? I was not studying. Great, I was not cooking. Excellent. I wasn't drinking beer. <laughs> Cadê? Ah, Pierre. I wasn't drinking beer. Bom, yeah, melhor. I wasn't waiting for you. Okay. I wasn't sleeping. I wasn't watching TV. I wasn't sleep. Perfect. I wasn't swimming. Excellent. Excellent, guys. Okay. Vamos continuar com o Okay. Agora vou mostrar aqui a tela. Alright. E lembrando, não vou entrar em detalhes sobre used to, be used to, get used to, porque tem uma aula de uma hora sobre isso. Mas também você pode usar used to para falar sobre o que você fazia ou costumava fazer no passado, tá? Então vamos com o past continuous. Usamos o past continuous para falar o que estava acontecendo no passado. Então isso é muito parecido com o português. Beleza. Então, em inglês. Uh, é a mesma coisa. I was. Você só conjuga o verbo be no passado. I was taking a shower when you called. E normalmente usamos o past continuous para descrever a situação quando uma outra coisa aconteceu. Normalmente. Ok? Por exemplo, se eu quero saber por que você não atendeu quando eu liguei, eu posso explicar. I was taking a shower when you called. Ok? Ou eu quero saber, as crianças não. Eu quero falar que as crianças não estavam brincando quando eu cheguei, ok? Aqui seria negativo. Simplesmente adiciona essa palavrinha, not. The children were not or weren't playing when I arrived. So, descrevendo essa situação, o que estava acontecendo quando eu cheguei, ok? Se alguém, meu marido pergunta para mim, quando você chegou, as crianças estavam fazendo o quê? Pois eu não sei. Mas eles não estavam brincando. They were not playing when I arrived. Estavam dormindo. Ok? Eu quero fazer uma pergunta. Também a gente tem essas palavras de criar perguntas. O verbo be no passado, was ou were, sujeito e esse verbo que termina com ing. Ok? What were you doing when I called? What were you doing when I called? Ok? Então, eu quero saber o que você estava fazendo quando eu liguei, alright? Vamos, oh não, será que eu repeti tudo isso? <laughs> Galera, estou perdendo tudo aqui. Ok, sim, eu repeti tudo, desculpa. <laughs> oh, parte 5, ok, vamos lá com o futuro, tá? Vamos lá com o futuro, só vou colocar aqui. Alright, o futuro. Lembrando, a gente já fez uma aula sobre o futuro na semana passada. A gente falou sobre essa diferença entre uh, be going to, mas o verbo, e will, mas o verbo. Então, aqui tem essa quadra para lembrar. Previsões, pode usar os dois, tá? Mas se os planos que você já fez antes de falar, vamos usar be going to, né? Ou promessa, eu prometo, eu prometo. I will, I will, I promise. Se você tem certeza que uma coisa vai acontecer, também é melhor usar will. Ou se você decide agora e fala, nossa, alguém pode me ajudar? Você fala, ah, eu vou te ajudar. Você vai usar will neste caso, ok? E aqui, também, muito simples. Will o verbo, be going to o verbo. Mesma coisa. I will call you. I promise, I will call you. Ou oh, I'm going to call you. Estou falando sobre meus planos. Eu eu vou te ligar. Isso tá na minha agenda. Liga para você quando eu chegar. Negativas, a gente, simplesmente vai destinar essa palavrinha not, né? Sujeito will not e a contração de will not é won't. Won't, tá? Não farei isso. Não vou fazer isso. E com be going to você só vai fazer essa palavrinha be negativo, tá? I am not, he isn't, they aren't, Okay. Or they are not going to. E o verbo? The children will not go to school next week, Okay. Isso é fato. As crianças não vão para a escola na semana que vem. Ou eu posso dizer, the children are not going to school next week. Essas duas frases têm o mesmo significado. Por quê? Estou falando sobre uma previsão, basicamente certeza, ou plano, ok? De, dependendo do contexto. Se estou prometendo que não vou, eu prometo não vou mandar as crianças para a escola, eu posso usar I will not send the school. The children will not go to school next week. Ok? Mas, quando estamos falando de forma geral, nossas previsões, você pode usar os dois. Ok? Com frases interrogativas também. Super simples. Ok? Você só vai conjugar o verbo be. Basically, I am, he is, they are going to the Okay? Com will, você deixa o verbo sem conjugação. Alright? Who will be at the party tonight? Who is going to be at the party tonight? Essas duas frases, estou querendo quem vai estar na festa hoje à noite. Tá? Uh, então, pode ser os dois. O significado não muda. Okay? Então, que. Eu quero saber de vocês. Eu sei que não sei se vocês têm planos de fazer coisas muito loucas esse final de semana. Mas, what are you going to do this weekend? Ah, eu gostei dessa. I won't stop learning English. Muito bem. Muito bem. I won't stop studying English. Very good. Very good. Oh, this is a good question. Uh, Nagília. Na não sei se estou falando errado o seu nome, desculpa, querida. Ok. Am not por ain't. Eu tenho um vídeo no meu canal sobre ain't. Se você quiser assistir depois. Ain't. É, eu não indico ninguém usar ain't. E é usado sim. Mas é errado em todos os sentidos. É muito informal, ok? É muito informal. Mas significa am not. Na verdade, a gente usa ain't para falar. Uh, eu não estou, ele não está, eles não estão, não tem é, tipo conjugação significa não é para tudo, ou não tem quando a gente fala ain't got, ok? Mas tem um vídeo completo sobre isso, se quiser dar uma olhada, mas ain't é mega, mega, mega informal e não é muito bem visto em algumas situações. Tá bom? I will go to Florida to see Ah, oh, ok <laughs> Sounds good. Come to Florida. <laughs> I'm going to work out. I'm going to stay at home. Perfect. em casa. I'm going to study English. Awesome. Awesome. Sounds good. I will go swimming. I will play soccer. I'm gonna teach English to my brother and my sister. Very good. That's so nice. That is so nice. Okay. Aqui eu quero saber. Who will you probably see this weekend? Who are you probably going to see this weekend? Quem você vai ver provavelmente esse final de semana? Who will you probably see this weekend? I will probably see my children. <laughs> no, not probably. I will definitely. <laughs> I will definitely. I'm going to start writing a paper. I'm going to wear masks. I'm going to make pizza all right i'm going to shave my head wow that sounds exciting and we'll watch uh, uh lives very good very good i will visit my girlfriend tomorrow morning excellent i will trim the nails of my cat i need to do that too i will go to church i'm going to yeah normally church i'm going to church or i will go to church okay I will see my dad. Very good. Whom e whose? Whom é tipo uh, para quem? okay? This is para quem. É, isso é para quem? For whom? Who's a é de quem? Que a gente usa em uma pergunta. Tipo, whose book is this? De quem é este livro? Ok? Uh, não sei se isso ajudou. Ficou mais claro. Então, who's a é de quem? Whom é para quem? Ok? You see a lot of boring people <laughs> oh, Ok. I'm going to see my Ah, <laughs> oh, vocês são muito engraçados. I will see my parents. <laughs> awesome. Ai, ai, ai. Vocês são muito, muito engraçados. Ok, vamos lá, vamos para frente, gente. Ok, e lembrando vocês, se vocês lembram dessa aula sobre o futuro, também. Em inglês, usamos o present continuous, usamos o simple present e também usamos about to para falar sobre o futuro, ok? Uf, vamos lá! Part 6: Present Perfect. Ok. Usamos o present perfect para falar sobre coisas que aconteceram no passado, mas de forma geral. Tipo, eu já fiz isso, eu já fiz isso, eu já fui para este lugar, eu já vi. Mas eu não estou falando quando isso aconteceu ou não essa menção de tempo não está entendida pelo contexto da conversa também segunda situação é algo que começou no passado e continua até agora ok essas palavras-chave são since e for ok o javi e o gavin têm aulas completas sobre esses perfect tenses também se vocês querem aprofundar mais também a gente usa o present perfect para algo que repetiu no passado, também sem uma menção de tempo. Palavras-chave seria several times, twice, many times. E criamos frases com uh, no present perfect usando have ou has e o past participle. Okay, past participle é o equivalente dos uh, no português que termina com ido ou ado. Né? Uh, comido, feito, dado, escrito, uh, esses verbos são os particípios, ok? Então eu quero dizer que eu trabalho para essa empresa desde 2001. Em português, vocês usem o simple present, né? Eu trabalho. Mas em inglês, estou falando sobre uma coisa que começou no passado e continua até agora. Então, não posso usar o simple present, eu preciso usar o present perfect. E vou falar, I have worked. A tradução da P da letra seria, eu tenho trabalhado, que eu sei que soa estranho. Mas, às vezes ajuda a traduzir para não esquecer mais, ok? I have worked for this company since 2001, ok? Com frases negativas, a gente simplesmente coloca... A palavrinha not, ok? O sujeito have ou has not e o past participle. We haven't spoken to each other in two years, ok? Então, a gente não se fala, tá? Não conversa há dois anos. Então, isso começou dois anos atrás, que a gente parou de conversar, de falar um com o outro. E até agora, a gente continua. Sem falar com o outro, ok? We haven't spoken to each other in two years. E frases interrogativas também. Você pode usar uma palavra de pergunta, have ou has, dependendo do sujeito. Sujeito e past participle. Eu quero saber há quanto tempo você conhece seu marido, mulher, parceiro, sei lá, uh, eu, que, eu perguntaria how long. Have you known, okay? How long have you known your husband, wife or partner? Okay? E você vai responder falando I have known my husband, wife, partner for six months, ten years, okay? Porque estamos falando sobre uma coisa que começou no passado e continua, alright? Então, agora vamos praticar aqui. Eu quero saber de vocês. Have you ever been to Europe? Have you ever been to Europe? E também tem vídeo no meu canal sobre a diferença de been to e been in, ok? Mas rapidinho, usamos been to quando a gente não está mais nesse lugar, ok? Se eu estou conversando com você aqui nos Estados Unidos, eu quero saber você já... você conhece Europa? Vocês falando português, você já viajou para Europa. Eu usaria "been to". Have you ever been to Europe? Mas se eu estou na Europa, você também está na Europa. Eu quero saber há quanto tempo você está aqui na Europa. Eu eu perguntaria "How long have you been in Europe?". Okay, been in Europe. Okay. Ótimo. Aqui tem vários. I have never been to Europe. No, I've never been to Europe. Yes, I have. Very good. You guys are killing it. Killing it. No, I've never been to Europe. Yes, I have. Here's a good... good this, essa é uma frase que não respondeu a pergunta, mas é uma frase boa. I've known my husband for 17 years. Very good. Very good. Ah, estou Ok, I've never been to Europe. Ok, aqui, I haven't known Europe. Amanda, estou feliz que você fez esse, esse errinho aqui. A gente não usa não com lugar, tá? Não usa não. A gente não no McDonald's, Europe, I haven't been, okay? I haven't been to Europe, I haven't traveled to, okay? Mas isso é muito comum, uh, muita gente quer saber, ah, você conhece tal restaurante ou tal loja? In em inglês, a gente não usaria não situ, nessas situações, seria have you been to or are you familiar with, okay? Excellent, I have never been to Europe, great! Okay guys, let me ask you another question here. How long have you known your husband, wife, partner, boyfriend, girlfriend? How long have you known? A quanto tempo você conhece seu marido, mulher, parceiro, namorado, namorada? How long have you known? Aqui, I have known my husband for 10 years. I will always love my husband. Oh, how sweet. Very nice. very nice. Ah, uh, let's see here. Okay. I have Okay, perfect example here, Bruno. I have been in Europe since January. Great example. Ele tá falando que ele está na Europa desde janeiro. Okay? Ele mora. Okay? Aqui assim, I have lived in Berlin. Bruno, você teria que falar desde quando? I have lived in Berlin since January. Okay. Oh, você pode falar. i live in Berlin. I live in Berlin. Okay. I live in Berlin. Oh, here's, I don't have one. I cannot answer this question. That's okay. Man. A lot of people. I don't have boyfriends. I don't have a boyfriend. Ah, a gente tem que criar um, um jeito para vocês se conhecerem aqui. Here we go. I have known my husband for four years. Great. I have known my girlfriend for eighteen months. I have known my wife for 13 years. Okay. Very good. Very good, guys. All right. Partner. Pode ser sócio também. Pode ser, sim. Tá? Business partner. Ou a gente, às vezes, a gente fala: Yeah, business partner. Pode ser parceiro de negócio uh, ou de namoro. Okay. I'm single. I've known my husband for three years. Very good. Very, very good. I've known my boyfriend since never. <laughs> ah, olha, a Rica, there you go, ela tá querendo conhecer alguns handsome guys, handsome guys here. Olha o que tá acontecendo nessa aula, gente. Ok, vamos continuando. Ok, vamos continuando com present perfect, continuous. Oh, não, present perfect, ok. Ah, outra coisa que eu queria mostrar aqui para vocês, rapidinho. Só vou tirar o banner aqui. Uh, opa, o que, que eu fiz? Ok. Uh, desculpa, gente. Ok, vou só colocar isso aqui só para colocar aqui embaixo. Alright. estou comparando aqui. A gente tem frases no present perfect e frases no simple past, certo? Isso é bom só para comparar essas diferenças. No primeiro exemplo, I've, é contração de I have. I've seen this movie before, ok? I have seen this movie before. Estou falando, eu já vi esse filme, tá? Mas eu já vi esse filme antes, before. Mas before é uma palavra bem geral, tá? Eu não estou falando quando eu vi o filme. No segundo exemplo, eu estou falando, I saw this movie last week, ok? Last week é uma menção de tempo, né? Estou falando quando eu vi o filme certo então aqui eu preciso usar o simple past tá então quando não temos uma menção de tempo a gente não sabe quando uma coisa aconteceu vamos usar aqui o present perfect quando temos uma menção de tempo usamos o past simple alright esse segundo exemplo aqui eu, que, eu estou falando de forma bem geral estou respondendo essa pergunta alguém perguntou para mim ah você já viajou Have you traveled to Europe? Eu falaria yes. I've traveled to Italy, France and Greece. Ok? Eu já viajei para esses lugares. I have traveled to these places. Mas eu não falei quando, ok? Aqui, eu falei quando, né? In 2008. Então, eu preciso mudar esse tempo verbal e falar sobre o passado. I went. Eu fui. Tá? Eu fui para a Itália, França e Grécia, Grécia, em 2008, ok? Então menção de tempo simple past. Sem menção de tempo falando de forma bem geral present perfect. Alright? Mais um exemplo aqui. Sandra has already eaten at this restaurant, ok? Quero, ela já comeu neste restaurante. Ela já comeu neste restaurante, okay? She has already eaten at this restaurant. Não sei quando, mas ela já comeu nesse, neste restaurante. Aqui, tem a menção de tempo, né? Last night. Last night, ontem à noite. Sandra ate at this restaurant last night. A Sandra comeu neste restaurante ontem à noite. Ok? Então, eu acho que comparando essas situações, ajuda muito a saber quando você vai usar o present perfect e quando você vai usar o simple past. All right? Continuando, gente, estamos quase no final, ok? Não, não, quase no final, mas vou, vou, vou continuar aqui com vocês até o final. Ok. Present Perfect Continuous. O Present Perfect Continuous tá, e, e, também se usa para falar sobre uma coisa que começou no passado e continua até agora. Mas isso mostra uma duração de uma atividade que está acontecendo, ok? Lembra, duração duração de tempo de uma atividade que está acontecendo e a gente segue essa estrutura aqui sujeito have ou has been e essa palavra been uh, eu já ouvi been ben, been, been depende do sotaque da pessoa eu falo ben. tem pessoas que falam been tem pessoas que falam been varia com a região ok Have, has been e o verbo que termina com ing, que é o present participle. Basicamente, a gente fala o gerúndio, né? Vocês falam o gerúndio em português. So, aqui, eu quero dizer, estou... I have been working on this project all day. I've been working on this project all day. Desde o começo do dia até agora, estou trabalhando neste projeto. Mas aqui tem uma duração de tempo, ok? All day. O dia todo, estou trabalhando nesse projeto. Então, aqui, eu vou, eu posso falar, I am working on this project, estou trabalhando nesse projeto, mas não tenho uma menção de tempo. Mas quando eu falo, tipo, o dia inteiro, ou 10 dias, semana passada, eu estou dando uma duração de tempo que estou fazendo isso, eu preciso usar o present perfect continuous, ok? Ok? Com frases negativas também, você simplesmente vai colocar essa palavrinha mágica, not, ok? Hasn't, haven't, been, e o um verbo ing. My computer hasn't, my computer has not been working since yesterday morning. Se eu quero descrever agora, meu computador não está funcionando. Eu vou usar o present continuous. My computer is not working. Mas estou dando uma duração de tempo, estou falando. Já, por quanto tempo esse computador não está funcionando? Desde ontem de manhã, ok? My computer hasn't been working since yesterday morning, ok? Então, por causa dessa duração de tempo aqui, eu vou usar o present perfect continuous, ok? E com frases interrogativas, a gente normalmente quer saber por quanto tempo, né? Por quanto tempo? How long? Porque present perfect continuous, estamos falando sobre duração. How long have you been waiting in line? A quanto tempo você está esperando nessa fila? Ok? Na fila. How long have you been waiting in line? Alright? Agora quero saber de vocês. How long have you been studying English? Ok? How long have you been studying English? E você pode responder falando: I have been studying English for or since. Uma data específica, ok? So, how long have you been studying English? How long have you been studying English? É, Ben, sou aparecido com being. Eu não falo. Bean, bean para mim é feijão. Mas Ben é tipo, ou Ben, pode ser dois. Okay. Ah, here we go. Perfect. I have been studying English for nine years. Excellent, excellent. I have been studying English for five years. I've been studying English since two thousand eight. I've been studying English for two years. You guys are doing. Very good. I've been studying English since I was a kid. Since I was a kid. Since 2009. Uh, aqui, uh whoops, cadê? Mm, nossa, eu tento apertar e. Some. Aqui, essa. Okay. Uh, About City, I have been studying English for, F, for quatro meses. For four months. Ou, se você quer dizer, uh, desde. Um mês, momento específico, sería since January. Okay, since January. Here we go. I've been studying English since I was a teenager, or I was a teen about 15 years ago. Very good. <laughs> I've been studying English for a thousand years. <laughs> uh, I've been studying English since January. Excellent, guys. Excellent. You guys are doing such a good job. Okay. All right. Vamos continuar porque está ficando muito longo. Não quero deixar vocês aqui para sempre. Seria legal, mas vamos continuar. Ok. Um, Alright. moving on. Essa pergunta não vou fazer aqui. Ok. Isso é uma dica muito, muito mega importante, tá bom? Super, super blaster, importante. Às vezes você pode usar o present perfect ou o present perfect continuous e o significado não muda, ok? Por exemplo, se eu quero dizer eu estudo inglês há cinco anos ou eu estou estudando inglês há cinco anos, é a mesma coisa, né? Igual ao português. I've studied English for five years ou I've been studying English for five years entrega o mesmo significado. Eu estudo ou estou estudando inglês Há cinco anos. Segundo exemplo, também com o verbo uh, live para dizer onde você mora, tá? I've lived in Brazil for eight years. Eu moro no Brasil há oito anos. Ou estou morando no Brasil há oito anos. I've been living in Brazil for eight years. Mesma coisa, tá? Você pode usar o present perfect, que é esses primeiros exemplos aqui. Ou você pode usar present perfect continuous. O significado fica igual, ok? Terceiro exemplo: I've worn glasses nearly my whole life, ok? Eu uso óculos quase minha vida inteira. Ou estou usando óculos quase minha vida inteira. Então isso é muito parecido com o português, tá? Dá para entender facilmente que ah é, é uma mudancinha, mas o significado fica igual, ok? Porém, tem alguns exemplos onde o present perfect e o present perfect continuous têm significados diferentes, ok? Por exemplo, aqui. Janet and Kelly have talked on the phone several times. Aqui estou usando o present perfect, né? Have talked, ok? Elas já, já conversaram, já falaram pelo telefone várias vezes, ok? Mas agora elas não estão conversando pelo telefone. Eu quero saber, elas já se conhecem? Ah, sim! They have talked on the phone several times. Ok? Elas já conversaram pelo telefone várias vezes. Aqui, Janet and Kelly have been talking, ok? Present perfect continuous, on the phone for over an hour. Ok? Aqui, ok? A gente tem uma duração de tempo. Então, estou falando que elas estão conversando pelo telefone já há mais que uma hora. Então, uma hora atrás, elas começaram a conversar pelo telefone e elas continuam conversando pelo telefone. Entendeu essa diferença? Então, essa primeira esse primeiro exemplo, elas não estão conversando agora. Eu simplesmente falei que elas conversaram, sim, várias vezes pelo telefone. No segundo exemplo, elas ainda estão conversando no telefone, ok? Mais um exemplo aqui. I've worked for this company for nearly 15 years, ok? Eu trabalho para essa empresa há quase 15 anos. All right? Estou falando de forma geral. Também aqui eu posso falar. I have been working for this company. Estou trabalhando para essa empresa há quase 15 anos. Mesmo significado. Mas esse segundo exemplo aqui. I've been working all day. I'm really tired. Tá? Agora estou dando uma duração de tempo que é uma coisa que está acontecendo agora. Estou trabalhando o dia inteiro. Tipo, desde que eu acordei até agora, não parei de trabalhar. Por isso, estou muito cansada, ok? Então, nessa situação, uma coisa que ainda estou fazendo agora, estou ativa, trabalhando neste momento, eu preciso usar o present perfect. Continuous. Eu não posso usar o present perfect neste exemplo, ok? Número 3. We've watched this movie before. A gente já viu esse filme, tá? Alguma vez no passado, sem menção de tempo, a gente já assistiu esse filme. Mas, we've been watching this show all day. Tipo, desde que a gente acordou até agora, estamos assistindo esse programa. Não paramos de assistir esse programa, ok? Então, o significado muda um pouco, ok? É importante, acho que fazendo essas comparações ajuda muito. Alright, guys. Moving on here. Só so, tem mais duas partes, ok? O past perfect e past perfect continuous e depois acaba a aula. Vocês estão trabalhando bastante aqui. Ok, o past perfect. Usamos para falar sobre eventos que aconteceram antes de outro evento no passado. Basicamente é o equivalente do tinha e o particípio no português. Ok? Por exemplo, I looked for you, but you had already left. Tipo, eu, eu busquei, eu procurei para você, mas você já tinha saído. Ok? Você já tinha saído. You had already left. Então o past perfect na verdade é muito simples porque Traduz bem para o português. Frases negativas, a gente simplesmente adiciona a palavra mágica not. Hadn't, okay? Hadn't. A had é o passado de have, ok? Uh, sujeito had not e participio. We thought we were late, ok? Achamos que estávamos, estávamos atrasados. But the meeting hadn't started yet. A reunião não tinha. Começado, com, começado ainda, ok? The meeting had not started yet, ok? Hadn't started yet. E com frases interrogativas, é basicamente a mesma coisa. Who, what, when, where, which, how, why? Had, sujeito e past participle. What had you eaten before the allergic reaction? O que você tinha comido antes de... ter essa reação alérgica. Ok, o que você tinha comido? What had you eaten before the allergic reaction? Então usamos o past perfect para falar sobre o que aconteceu primeiro. Se estamos falando sobre vários eventos no passado, o past perfect vai falar para a gente que isso aconteceu primeiro e depois as outras coisas aconteceram. Ok? Então agora eu quero saber de vocês. Okay, vocês podem até ver um pouco melhor aqui, talvez. So what happened first? Okay. Stephanie was walking down the street and suddenly she turned around and looked behind her. Someone had called her name. So Stephanie was walking down the street and suddenly she turned around and looked behind her. Someone had called her name. O que aconteceu primeiro? Stephanie turned around ou someone called her name? What happened first? What happened first? So she's walking down the street. Ela está andando pela rua. E de repente, ela virou e olhou para trás. Someone had called her name. Alguém tinha chamado o nome dela. Deixa eu ver. B, B, B. Yes! Excellent! Someone called Stephanie's name. E se a gente... isso, é, claro, é, parece meio óbvio pelo contexto. Mas se você ver aqui, had called, também, está em qual tempo verbal? Past perfect. Então, isso mostra para gente que isso aconteceu primeiro. Someone had called her name. Deixa super claro que primeiro alguém chamou ela e depois... Ela virou e olhou viro para trás, ok? Mais um exemplo aqui. Ok. After Kevin... Ops, eu vou mudar aqui também. Um, after Kevin arrived in Madrid, he called his wife. He had promised to call her as soon as he got in. And to get in e chegar, ok? As soon as he arrived. As soon as he got in. So after Kevin arrived in Madrid, he called his wife. Depois de que ele chegou em Madrid, ele ligou para a mulher dele. Ele tinha prometido para ela que ele ia ligar assim que ele chegar, as soon as he got in. Okay, so what happened first? What happened first? Kevin arrived in Madrid, Kevin called his wife. Or, Kevin promised to call his wife. Suddenly, suddenly. Okay, very good. Letter C, okay? He promised, he promised. He had promised. Então, colocando esse verbo aqui no past perfect, já tá na cara que, nossa, isso aconteceu primeiro. Primeiro ele prometeu, eu vou te ligar assim que eu chegar. Depois ele chegou e ligou, né? Ótimo, alright guys, isso é a última parte aqui, última parte, reta final, reta final, ok, great, ok, <coughs> vamos continuando com o past perfect continuous, usamos o past perfect continuous para falar sobre o que estava acontecendo e por quanto tempo, ok, duração de tempo de novo, antes de uma outra ação passada. Criamos frases afirmativas. Sujeito, had, né? Had é o passado de have. Ben e o verbo com ing. Com uma duração de tempo. Duração de tempo. Ding, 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 duração de tempo. Ok? Lembra disso. I had been waiting at the bus stop for over 30 minutes when the bus finally came. okay I had been waiting at the bus stop. Eu estava esperando. Uh, no ponto de ônibus há mais de 30 minutos, quando finalmente o ônibus chegou. Okay, when finally the bus came. Okay, I had been waiting. Estamos usando aqui, past perfect continuous, porque tem uma duração de tempo aqui. For over 30 minutes. Okay, e frases negativas. Vamos colocar só essa palavrinha not aqui. Ah, uh, oh, whoops! eu coloquei. <laughs> eu fiz outra frase afirmativa, mas tudo bem. Eu vou fazer frase negativa. Ok, Sam had not been working at his former company for nearly 10 years when he was laid off. Não faz muito sentido, mas ele não estava trabalhando para essa empresa por quase 10 anos, Okay, nearly 10 years, duração de tempo. When he was laid off, it e to be laid off, a desligado, okay? Significa desligado. E me cuidado porque fired, uma pessoa é fired, significa demitido por justa causa. Então, so, isso é uma coisa que você quer evitar na hora da entrevista. Você não quer falar que I was fired, okay? Você quer falar I was laid off, tipo fui desligada. Isso não mostra que você teve culpa, alright? Só é uma coisinha simples para lembrar aqui. Ok. E frases interrogativas, normalmente, é how long, ok? Quanto tempo? Porque eu estou. Eu preciso de uma duração de tempo para usar esse tempo verbal, ok? Não sempre, mas a grande maioria das vezes, ok? 95% das vezes. How long had you been looking for a job before you found this one? Há quanto tempo você estava procurando emprego antes que você, do que você achou esse? Okay? How long had you been looking for a job? Okay? E agora, isso cria muita confusão porque em português vocês usam o past continuous, né? Em todas não tem vocês não falam a ah, por quanto tempo você tinha estado procurando vocês simplesmente usam o past continuous então isso é difícil de entender porque não é igual mas vamos ver alguns exemplos comparando e galera é muito simples período de tempo duração de tempo ok isso é a palavra chave aqui que indica past perfect Continuous. Alright? Vamos comparar aqui. I had been waiting in the rain for four hours by the time. Whoops. The tow truck finally came. O tow truck é o guincho. Alright? I had been waiting. So, aqui estou usando o past perfect continuous. E o que, que tenho aqui? Duração de tempo. Alright? Eu estava esperando a. Qua, por a quatro horas por quatro horas até que o guincho finalmente chegou. Ok? I had been waiting in the rain na chuva for quatro hours By the time the tow truck finally came, all right. Aqui estou usando o past continuous. Eu estava esperando na chuva quando alguém me ofereceu me oferecer uma corona. All right, I was waiting in the rain when someone offered me a ride. Eu estava esperando na chuva. Não tem uma duração de tempo. Não tem. Então, porque não tem duração de tempo, vamos usar o past continuous. Certo? Aqui. The baby had been sleeping. Had been sleeping. Past perfect continuous, né? For two hours. For duas horas. When the dog woke him up. Quando o cachorro o acordou. Latindo. Ok? O bebê estava dormindo por duas horas quando o cachorro acordou ele. Alright? Aqui tem duração de tempo. Então, por causa dessa duração de tempo, eu vou usar o past perfect continuous. Mas aqui eu quero saber o que o bebê estava fazendo quando eu liguei. Você pode dizer, ah, the baby was sleeping when you called. Okay? The baby was sleeping when you called. Past Continuous, super simple, all right? Último exemplo aqui. All right, guys, vocês são muito firmes e fortes nessa aula. The neighbors had been arguing, all right? Past, perfect, continuous. Had been arguing for over two hours when I decided to call the cops. The cops are the police. Forma geral, uh, informal, okay? Oh, okay. The neighbors were arguing. Os vizinhos estavam discutindo, então liguei para a polícia. All right? Mas aqui, nesse primeiro, eles estavam discutindo por mais de duas horas. Então, por isso, estou usando o past perfect continuous. Quando eu finalmente decidi ligar para a polícia. Uf. Ai, galera, ficou mais claro. Isso foi muitas informações. O Jack latindo, ai ah, galera, ok, eu, e, e, e claro, tem outros tempos verbais, mas eu acho que esses aqui são os principais, e essas, essas dicas pequenas de saber a diferença entre um tempo verbal e outro ajuda pra caramba, eu lembro quando eu estava aprendendo o português, só so, conseguindo fazer essa comparação entre português e inglês e saber em quais momentos estava igual, em quais momentos estava totalmente diferente, ajuda, ok? Ajuda muito. Ok, vou mostrar vou aqui, Vanessa. I had been waiting for about a half an hour by the time my mom finally showed up to uh, catch me or to get me at my aunt's house. At my aunt's house. Ótimo. Ok, guys. Vocês estão aqui já, já faz uma hora e meia, praticamente. Então, vocês são muito fortes. Que bom! Vocês podem assistir essa aula quando vocês quiserem. E lembrando vocês que tem um playlist no meu canal, no canal do Javi, no canal do Gavin. A gente tem todas essas aulas gravadas. O Gavin vai fazer mais uma aula na segunda. Então, essa aula não é a última. Vocês podem baixar os materiais também. Tem todos os links embaixo. E recentemente eu abri um canal, um grupo no Telegram para vocês que gostam de Telegram. Estão entrando no mundo do Telegram agora. Inclusive eu criei um PDF com cronogramas uh, sugeridos para vocês seguir durante esse essa... nem em quarentena, porque é muito mais que quarentena, mas durante esse período de tempo uh, para todos os níveis. Com, são coisas bem bem simples tá bem simples que vocês podem fazer cada dia para aumentar seu vocabulário melhorar sua gramática melhorar sua fluência todas essas coisas então se vocês querem entrar no grupo do Telegram coloquei eu acho que está no final da descrição aqui mas tem tem muita coisa para vocês então mesmo não fazendo mais aula ao vivo eu vou continuar aqui Ravi Gavin todo mundo nós três e tem vários outros professores. Vamos continuar entregando conteúdo para vocês durante esse momento. Eu como entrar no Telegram é só clicar no link, tá? A descrição está embaixo do vídeo. Eu acho que tá se você vai rodando vai ter esse let's connect e tem o Facebook, Instagram, YouTube, todas essas coisas. All right? Thank you so much guys for being here. Vocês estão Ótimo, sinceramente estou muito orgulhosa de todos vocês por estarem aqui e tamo juntos, gente. Tamo juntos. Beijão. Boa sexta-feira para todos vocês.